ficando cabeludinho mesmo. Ó, diga. Cara, eu vou falar isso aqui pela última vez, assim, do fundo do meu coração. Por respeito a vocês, por respeito a todas as vezes que a gente se filmou juntos, certo? Do mesmo jeito que vocês têm muito carinho pela Delane, acredite, olhando aqui no fundo dos seus olhos, eu também tenho, e muito. Só que eu sou a pessoa que respeita as decisões das pessoas, certo? Vocês viram que por muito menos ficou aí tantas inverdades, tantas mentiras de gente que nem convive comigo, que eu nunca toquei uma palavra. Então eu tô me resguardando aqui, e assim como todos vocês, esperando o resultado da justiça, torcendo para que tudo dê certo, para que tudo seja esclarecido. E eu sou aquele amigo que não vai ficar toda hora, de dois em dois segundos, surfando na desgraça alheia, de todo o coração, certo? Quando ela sair, com fé em Deus, o que precisar, eu estarei aqui. Agora sim, eu tô mais aliviado, porque já se passaram alguns dias e meu pai tá mostrando que tá muito forte. Então, tô voltando aqui pra internet, dando essa respirada, porque não tem como gravar stories, fazer humor, fazer brincadeira com uma pessoa em casa que a gente não sabe o que é que vai dar. Mas as melhores que ele tem apresentado, o quadro dele tá muito bem, pra começar a quimioterapia tá sendo muito bem cuidado, então tô conseguindo vir aqui falar com vocês tranquilamente, porque eu realmente, meu amigo, eu adoeci, eu fiquei mal, eu fiquei assim, porque eu nunca tinha vivido isso, né? Meus pais sempre foram muito saudáveis e nunca tinha vivido esse quadro. Então, como foi a minha prima, né, que é uma das pessoas que eu mais amava no mundo, acabou falecendo no ano passado com essa doença que chegou do nada, e aí minha preocupação foi, ela teve uma melhora, o cabelo voltou a crescer, ela ficou ótima, passou um mês, pum, foi embora, morreu. Sabe, então é uma doença que assusta muito a gente, por isso que eu não tô vindo aqui falar toda hora, me pronunciar toda hora sobre tudo, sobre o que as pessoas querem. Mas ao mesmo tempo eu entendo a cobrança sabia de vocês, né? De alguns de vocês que ficam cobrando, ah, porque vocês eram amigos, ah, porque você largou a mão. Não larguei a mão de ninguém. Eu respeitei o afastamento que veio da parte dela, justamente por esse entorno que vocês já sabem, porque são tantas mentiras. Mas aí quando tudo isso passar, que ela estiver de volta, que ela estiver bem, com os filhos dela, né? Com as pessoas que a amam, e aí eu espero que a gente sente e consiga resolver a nossa situação. Mas em relação a isso, não vou ficar me pronunciando a cada dois e dois segundos por uma coisa que ninguém de fato sabe o que é. Então, são tantas mentiras, não acredito. É óbvio que eu também vou fazer meus processos depois quando tudo isso passar, porque foram muitas, né? Muitas mesmo. Ah, entrou em contato para saber se o nome estava no processo. Eu jamais fiz isso. Eu jamais faria isso. Eu não tenho contato nenhum. Então, não acreditem quanto ao meu carinho, amor e amizade por ela. Justamente esse nosso afastamento é de tanta energia negativa em volta, é de tanta picuinha. Vocês, mais que ninguém, sabem que é daqui da minha casa para minha gravação lá no rancho. Pronto, acabou. Não força ninguém a nada, não obriga ninguém a nada. Nosso afastamento não tem porque é a historinha. Ah, é porque é teatrinho. Todo mundo sabe que tudo que eu gravo aqui é com consentimento das pessoas e todo mundo sabe que grande parte é um grande teatro, né? Todo mundo sabe. Eu nunca escondi isso para ninguém. Eu acho que eu nunca escondi quem eu sou aqui para ninguém. Então, só para finalizar de uma vez por tudo essa história, certo? Então, meu carinho, minha oração, meu afeto, eu não vou ficar mais uma vez repetindo para você toda hora ganhando engajamento, porque tudo na cabeça dessas pessoas é engajamento para lá, engajamento para lá, engajamento para cá, é como se só existisse isso no mundo. E eu ainda fico besta como as pessoas há tanto tempo, há 9 anos na internet, ainda há quem acredite que eu vivo o tempo todo disso. No último ano eu tenho aparecido muito menos aqui do que vocês imaginam, do que vocês veem, né? Então, eu criei até uma coisa, um projeto para ir lá, aparecer, voltar, ficar mais com a minha família, mais comigo mesmo. Então, quem vive dessa coisa de engajamento visceral, não sou eu. Porque eu acho que eu estou há muito tempo, eu acho que não preciso provar mais nada para ninguém. Todo mundo sabe qual é o meu tipo de trabalho aqui. Então é isso, não sou esse carniceiro de desgraça alheia. Não adianta ficar me pronunciando porque ela não vai ver. Ela não tem contato para quê? Só para mostrar e ele está apoiando. Ah, é a internet, ah, isso, aquilo, outro. Então, muito em breve, quando ela estiver fora, é aí sim onde a gente vai poder entender. Aí sim ela vai entender se a gente quer continuar a nossa amizade, se ela quiser, se eu quiser, se a gente junto quiser. Mas independente disso, o que precisar de mim, não agora, porque agora não adianta nada. Agora quem tem que estar do lado são os advogados e as pessoas que entendem. Não adianta essa firula para a internet. É torcer de casa, é quando passa de fato e todo mundo, né, o povo se afasta, ninguém quer junto, ninguém quer estar perto. O que precisar de mim, como sempre esteve, isso aqui estará aberto.
certo? Se não, desejo todo o amor do mundo, como eu continuo desejando, torcendo, mandando muita energia, e principalmente para a filha dela, que eu sei que é a pessoa que ela mais ama do mundo, e os filhos, né? Os filhos, os três, inclusive. De resto, a gente torce para que tudo se resolva, fique bem, tudo seja esclarecido para todas as partes envolvidas. E é isso. Eu acho que daqui para frente, por favor, me deixe em paz em relação a isso.